Gente, vai ficar um pouco escuro porque por causa do meu quarto, mas eu tô aqui com flash e oremos. Fica aqui na minha parte do meu guarda-roupa, eu limpei tudo, tal, tudo, e tá aqui, gente. São poucas coisas, mas são as coisas que eu tenho. Isso daqui é que eu botava quando era criança. Eu sempre botava. Vamos começar pela parte de cima. Sim. Aqui estão minhas formas, né? Eu tenho 4 formas. Essa é de 30, 25, 20 e de 16 centímetros. Isso, se eu não me engano. Não é de 15, não, é de 16. Esse coisinha aqui são os medidores que eu tenho, que eu ganhei da minha tia. Aí, essa bacia aqui, eu boto só pra bater bolo, sabe? Só pra bater bolo, só isso, só. Deixa eu botar aqui embaixo, que aqui embaixo tem umas coisas. Bom, vamos lá. Aqui, eu ganhei de uma colega de um curso. Tá assim, porque eu fico treinando bico nele. Fico treinando bico nele, aí por isso que tá assim. Aí aqui, tem um medidor, a parte do medidor. Tem essa espátula. Essa peneirinha. Eu tenho essa espátula aqui pra deixar o bolo mais liso, né, de chantilly. E essa espátula aqui de cortar. Tá até torta. Aí essas são as coisinhas que eu tenho. No momento eu vou comprando aos poucos, sabe? Eu sempre vou comprando aos poucos. A pessoa não é rica. Aí aqui tem essa bandejinha aqui que eu comprei, linda, linda, R$15 na Bombom aqui de Aracaju. Pra botar o bolo, é quando a pessoa me pede um bolo, eu digo, ó, gente, eu alugo isso daqui. Aí dou o preço à pessoa. Deixa eu botar aqui embaixo, né? São poucas coisas, mas são coisas que eu tenho maior carinho. E tenho essa coisa de vidro aqui que eu tô pensando em tirar isso daqui. Não sei se eu tiro, né, se eu arranco, mando arrancar. Só pra deixar só o vidro. Não sei, ainda estou pensando. Pra botar o bolo, eu também alugo. Quando eu... Vixe, gente, tá arranhado aqui de quê? Meu Deus. Vou mostrar minha mãe. Voltando, né, gente? Eu alugo também. Vou mostrar minha mãe aquilo. E essas foram as coisas, as partes de cima. São poucas coisas, gente. Porque assim, eu vou comprando aos poucos, sabe? Quando tem encomenda, eu vou comprar uma bandeja dessa branca. Porque branca, porque quando eu for comprar não tinha branca. Porque branca sempre combina, né? Com a maioria dos bolos. Vou comprar um desse, vou comprar uma bailarina pra fazer meus doces. Ou meus bolos, né? Aqui na parte de baixo, eu deixo, tipo, as coisinhas que... pra fazer bolo, né? Alguns confeitos tem aqui. Vou mostrar pra vocês nessas vasilhinhas. Aqui, gente, são forminhas, né, de ovo da Páscoa. Que eu comprei, porque próximo ano promete. A doce tentação promete. Esses daqui eu já tinha há muito tempo mesmo. Essa de trufa eu comprei ano passado também. Essa daqui são as que eu tenho há muito tempo, tá aqui guardada, só acredito que eu nunca usei. Aí eu deixo aqui na parte de cima. Tem que arranjar um localzinho pra elas, bem arrumadinho, pra não ficar bagunçando. Aqui na parte de baixo, como vocês podem ver, tem creme de leite que sobrou de uma receita, de uma encomenda. Creme de leite aqui, já mostrei a marca, né? 2. Aqui tem esses cereais crocantes. Que eu comprei, foi uma encomenda que eu tive. Aí eu comprei, eu deixo aqui. Esse amendoim que eu uso, eu torro. Faço meus recheios, cajuzinho. E o que tiver. Aqui dentro é granulado. Será que eu vou conseguir abrir só com uma mão, Jesus? Ai, tô conseguindo. Aqui é granulado. Pra fazer brigadeiro, às vezes decorar uma torta. Aí eu peguei esses vasinhos aqui com minha mãe. Aí aqui, são de bicos de confeitar. Eu não tenho muito, gente, você acredita? Ainda vou comprar, é porque eu tô começando a investir agora. Aí o principal que eu tenho, que eu mais uso, é o bico 1M. Deixa eu ver se foca. 1M da Wilton. É esse que eu tenho. Aí tem dois aqui, esse daqui também é da Wilton.
Esse também é da Wilton. Wilton 17. Core, sei lá o quê. Não sei inglês não, gente. E tenho esse daqui que também é da Wilton. Mas nem uso ele muito. Mas eu vou comprar mais, que eu preciso de mais bicos de confeitar. Nessa vasilhinha aqui, são formas pra docinho. Aquele de brigadeiro. Vamos ver se eu consigo abrir, meu Jesus do céu. Apaga a luz. Espera ainda, vou conseguir agora. Pronto. Aqui são forninhas de brigadeiro, sabe? Tenho essa aqui, foi 80 centavos. Contém 100 unidades. Tem branca. Tem branca. Tem diversas cores. Tem uns que tá pela metade, né? Porque eu já usei. Eu sempre vou comprando quando tem encomenda. A maioria sempre que eu boto é branco. Quando a pessoa pede, aí eu boto a forminha da cor. Aqui não tem nada. Aqui são os corantes. Meus corantes líquidos. Que agora eu tô... Porque isso era uns que eu comprava líquido. Tem muita cor, né? Tem verde, tem rosa, tem rosa pink. Esse pink aqui. Eu tô comprando agora em gel. Tem esse vermelho em gel. Da Mix. Esse verde aqui. Verde hortelã. Não foca. Agora focou. Aí a maioria tem esse lilás aqui em gel também. E a maioria são líquidos. Os líquidos eu não uso muito não. Eu sempre vou comprando em gel. Ou em pó. Mas esse em gel é tão caro. Deixa eu ver o preço aqui. R$4,30. Já esse aqui são um pouco, às vezes centavos. Aí, são aqui que eu guardo. Eu ainda vou comprar muita coisa. Ainda que eu pretendo comprar muita coisa. Daqui pro final do próximo ano, eu pretendo já estar com meu estoque renovado. Com muitas coisas compradas. Com mais formas compradas. E com muitas encomendas. Eu separei esse espaço aqui. Ah, gente. Eu tinha um monte de forminha. Emprestei a minha tia. Ela foi que me deu. Ela pediu emprestado. Tá lá na casa dela. Aí, esse espaço aqui é que eu separei. Provavelmente daqui pro próximo ano eu vou ter que separar um outro espaço maior. Porque eu gosto de sempre deixar separado, eu não gosto de misturar com nada. Eu limpei aqui, como agora eu tô no quarto sozinho, o guarda-roupa ficou todo pra mim. Aí, tipo, eu limpei tudo e botei aqui. Tinha leite condensado, tinha um monte de coisa aqui. Nesse carro que já acabou, né? E eu deixo tudo aqui. Aí aqui nessa parte eu deixo essas coisas mais. Esses objetos, sabe? Forma. Essas coisas que vocês estão vendo. E aqui eu deixo mais as coisas que eu vou, tipo, usar, como granulado, aquele cereal, essas coisas. E, gente, é simples, é pouco, mas é coisas que eu amo bastante.